Enquanto corações choram por dentro, doenças enterram a vida. Enquanto a vida segue, outras despadecem com a vida na escuridão. Na memória, carrego o lado bom da criação do amor. E a tristeza de poder enxergar uma única visão deste planeta chamado Terra. Me lembro quando eu desviava meus passos para não pisar em uma formiga por entender a vida. Enquanto outros tiram a vida do próprio irmão. Com a desigualdade, milhares de buracos negros são criados a cada dia. E com um mal irremediável decretado à vida, sem sabermos o que há depois, e com a maturidade mental paralela por tudo que vivi, sei que existe uma força dentro de cada um de vocês, onde poucos usam. Como bate teu coração ao ver uma senhora sentada na calçada pedindo esmolas para poder viver? Ou pessoas sofrendo em hospitais com um único olhar? Nascemos da mesma forma e da mesma forma podemos sorrir. Moribundos a êxodo na vida, pessoas com tão pouco, crianças sem pais, corrupções, drogas, a falta do amor e consideração pelo que há de melhor. A vida. Tijolos por tijolos são postos e a cada segundo a vida passa e não volta. Então faça por merecer, pois algo mais forte um dia sobressairá sobre tudo isto. E basta você mesmo fazer, é fácil e está dentro de cada um. O bem e o mal existe e ambos podem ser usados com firmeza para uma linha reta na vida. Sábio é aquele que neste momento pôde entender e abrir os olhos. Palavras de Ulisses Deadline. E agora, aos vossos olhos, trago tormentos na escuridão. Opa, opa! Tá tudo bem com o senhor? Tá tudo bem com o senhor? Nunca vi acontecer uma coisa tão forte aqui depois que o senhor veio aqui. Fala, pessoal, beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com memória sobrenatural. Pessoal, como vocês podem ver, estou em frente ao local, correto? Uma nova gravação, um local novo pra vocês aí, tá? Espero estar conseguindo algo aí, certo? Pessoal, eu tenho a autorização de estar gravando aqui nesse local, certo? Estou aqui com uma pessoa muito bacana, tá? Só que ela preferiu não estar falando o nome dela, correto? E muito menos dizendo aonde é esse local aqui, certo? E eu respeito isso, tá? Só que eu cheguei aqui, tá? Sentei e comecei a bater um papo com ele. É uma pessoa muito bacana, tá? Simpática. Vocês vão estar vendo aí, porque ele vai estar fazendo parte desse vídeo, vai estar me mostrando o local. Até agora eu não entrei ali, correto? Simplesmente cheguei aqui, ele me passou a informação, tá? Que chegou até a mim desse local. E eu espero estar conseguindo algo para vocês aí, tá? A história do local aqui é o seguinte, pessoal. Ele mesmo vai estar confirmando, o morador aqui, tá? Vai estar confirmando, certo? A história do local é o seguinte, quando ele chegou aqui, pessoal, óbvio, a casa não tinha nada dentro, tá? Simplesmente, quando ele entrou para ver o imóvel, para estar alugando, tinha uma boneca no canto. E essa boneca permanece até hoje aí, mesmo ele trazendo as coisas dele aí. E essa boneca acaba, ele já disse que ouviu vozes que acredita ser dela, tá? Outras coisas que acontecem, ele mesmo pode estar falando em relação a isso, né? Existem coisas, né? Manda um oi aí, um salve para todo mundo aí. Oi, tudo bem? Boa noite. É isso aí, pessoal. Tá? Como eu falei, é uma pessoa muito bacana, tá? Ele mesmo vai estar confirmando para vocês coisas que você me disse que acontecem coisas na cozinha. Acontece. Porta bate,
Gato mia, televisão liga sozinho, porta abre sozinho. Aí, pessoal, para vocês verem, tá? Então, o que acontece? Eu trouxe os aparelhos aí, trouxe o K2. Vou estar entrando aí. Eu só vou estar tirando esse meu facão aqui, tá? Porque como eu vou estar gravando junto com ele, que ele vai estar me mostrando o local, tá? Eu vou tirar algumas coisas aqui, para que isso não venha, se acontecer alguma coisa, tá? Isso não venha estar batendo nele, para que tenha machucando, tá? Então eu vou estar retirando isso aqui, vou estar deixando ali, certo? E espero conseguir algo para vocês, a gente vai ver o que tem aí nesse local. Eu espero estar obtendo algo aí para vocês, ok? Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. É isso aí, vamos cair pra dentro. É isso aí, pessoal. Está aqui ao meu lado, tá? Vai me acompanhar, vai estar mostrando aí pra mim, certo? Primeiro a gente vai dar uma olhadinha em volta, correto? Correto. Então tá, joia. Vamos lá. Ele vai estar sempre me acompanhando, pessoal. Essas coisas também acontecem aqui pro lado de fora ou só pelo lado de dentro da casa? É dos dois lados, né? Pro lado de fora também. Também já houve coisas aqui? Já, é um negócio esquisito, né? E a gente sai aqui fora, não vê nada. Ah, é porque às vezes é muito rápido, é difícil pegar mesmo. Pessoal, espero estar focando legal para vocês aí, tá? Lá no fundo é tudo criação, essas coisas. Tem um barraco lá também. E faz muito tempo que o senhor mora aqui? Vai 25 anos e acontece isso direto. Sempre morei aqui, né? E aí o senhor ficou sabendo dos meus vídeos e foi onde... É por isso, pessoal, eu falo, cara. Quem souber de alguma coisa, quiser passar uma informação, mas que passe uma coisa concreta, tá? Uma coisa verdadeira, né? Então. Nada de mentira. O que acontece, né? A verdade, né? Tem que falar a verdade, né? O que tá acontecendo, né? Bom, vamos dar uma olhada do lado de lá, a gente entra pra casa. Eu só quis dar uma volta aqui pra ver se eu conseguia sentir algo. Ou... ou a gente captasse alguma coisa. Bom, pessoal, é o seguinte, deixa eu... Antes da gente ir pro lado de lá... Pessoal, é o seguinte, ó. Deixa eu explicar pra vocês uma coisa. Tá? Essa luz aqui está acesa, tá? Onde a gente vai estar apagando ela. Todas as luzes da casa dele já estão apagadas. A gente vai estar desligando essa aqui, certo? E a gente vai cair para dentro do local com ele totalmente escuro. Só a luz da minha lanterna, só a luz da minha lanterna que vai estar acesa. Já expliquei isso para ele, tá? Bom, o senhor quer ir na frente aqui? Quer? Eu não conheço o local aqui, mas... mostrando aqui, ó. Tá? O senhor já viu algo aqui, alguma coisa assim, quando estava pro lado de fora, alguma coisa já aconteceu que te chamou atenção? Já, a janela bate, abre sozinho, tem coisa que corre aí, e eu venho ver, não vejo nada. E pra dormir é complicado, só quando bate o sono mesmo. É. Opa, opa. Tem ver que a gente nem dorme, a gente fica... abismado, põe aquilo na cabeça, né? Tá, eu vou descer mais um pouco aqui. Opa, opa, opa. Opa. Aí, ó, não falei, ó? Fechou. Rapaz, sozinho, ó. Olha isso, pessoal. Olha aí, dá uma ó. Olhada. Nós dois tá aqui fora, não tem ninguém lá dentro, ó, não falei? Aí. Aí, ó. Vamos lá, vamos cair pra dentro. Vamos lá dentro. Pessoal, a gente vai andar mais rápido aqui agora. Vamos andar mais rápido, talvez nós vê lá dentro, né?
Todas as minhas filmagens, vocês sabem que eu sempre tô fumando meu cigarro, que é a minha companhia, mas ele não fuma e eu vou respeitar a casa dele também, pessoal. Então, é isso aí. Bom, eu peço licença aqui do local, tá? Não, pode entrar, sem problema. Deixa eu tá limpando aqui. Vou mostrando com jeito aqui, ó. Bom, eu acho melhor o senhor ir na frente. Eu vou entrar só aqui, peço licença mais uma vez, tá? O senhor quer me dizer algo sobre o local? Então, é... Onde que as coisas mais acontecem aqui quando o senhor tá aqui? Então, é no forro, assim, mexe, a porta abre. Certo. Televisão, liga sozinho. Eu, né, posso estar tá abrindo aqui? Pode, pode abrir. Aí você vê, nós. A janela fechou sozinho, nós veio aqui dentro, ó, não tem nada, né? Então. O senhor já viu algum vulto passando alguma vez? Já vi um vulto assim. Parece voz de gente conversando, voz de criança, assim. Muito barulho no forro, né? E essas televisões? Então, essas televisões aí, ela não funciona não, mas outro dia apareceu uma ligada, hein? Agora essa, tem... Dessas aqui? É. E olha isso, pessoal. Olha aqui, aí, ó. Pra vocês verem. Não tem nada, hein? Pra vocês verem, ó. Bom, então eu vou fazer o seguinte, a gente pode estar apagando essa luz aqui lá agora. Vamos já deixar sem nada aqui. É isso, pessoal. Ficou com a lanterna minha aqui agora, certo? Tá? É, ué. Aqui é um outro quarto, né? Então, aqui também que acontece as coisas. Eu nem entro aqui nesse quarto. Você não gosta de entrar nesse quarto, você deixa ele fechado. É meu quarto preferido, mas eu não entro porque... Tem voz de criança aí dentro. Eu não sei o que acontece. Tá. Ele tem um gatinho. Essa parte aqui, uma parte... Olha isso, pessoal, como é que é uma escada aqui, ó. É, o banheiro. Ah, é o banheiro lá embaixo, essas coisas? É, o banheiro. Certo. Bom, foi aqui que acabou de acontecer, né? Então, você viu, né? Nós tá lá do lado de fora, abriu, né? Agora nós tá do lado de dentro, né? Olha isso, olha isso. Ó. Olha isso. Ó, se mexendo, ó. Olha isso, ó. Você vê, né? Nós tá do lado de fora, fechou o sujinho. Agora nós tá do lado de dentro, tá se mexendo, olha. Opa, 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 opa. Eu que tô puxando aqui a cortina, tá, pessoal? Pra tá olhando aqui, que foi aonde fechou, tá? Bom, pessoal, tem uma mesa aqui no local. Tem umas coisas aqui, ó. Tá? Ele me disse, ele me explicou que... Opa, opa. Ele me explicou que aqui, pessoal, ele está deitado, ou então ele está na sala... E aí acontece os barulhos, coisas caem, ele tem que pegar no chão e colocar, é, tá? Eu sou sozinho, não tem mais ninguém aqui, é estranho porque eu sou sozinho, né? Se eu tô na sala, cai coisa na cozinha, tô na cozinha, cai coisa na sala, eu moro sozinho, é sobrenatural, né? Bom, eu vou fazer o seguinte, eu vou estar usando aqui, bom, pessoal, olha, pra vocês verem que ele está contando sobre isso, tá? É, opa! Cara, eu vi alguma coisa passar ali, mas... Eu vou, pra ser sincero, pessoal, vou mostrar meu braço aqui, ó. Olha isso, ó. Olha isso, tá? Eu tô pegando aqui o aparelho. O aparelho. O K2, tá? Eu vou estar ligando aqui. Esse aqui é um aparelho, antes de eu ligar, eu vou explicar aqui pra ele, tá? Esse aqui é um aparelho eletromagnético, tá? É óbvio... Se eu me aproximar de energia, alguma coisa do tipo, ele vai marcar também, certo? Mas se tiver algo aqui, uma energia totalmente diferente,
ele tem uma marcação diferente aqui no aparelho, tá? Que é onde vai acusar e a gente vai estar sabendo aqui sobre algo, tá? Bom, estou ligando aqui o aparelho, certo? Tá? Bom, primeiramente eu vou estar passando aqui próximo ao senhor, tá? Se me dá licença aqui. Certo. Tá, preciso, pode ficar aí mesmo. Pode? Pode, eu quero sentir aqui próximo ao teu corpo. Ah. Aproximando aqui, pessoal, aqui, ó. Tá? Ó. Ele tá. Deixa eu focar melhor aqui a câmera. Que ela dá uma desfocada por causa da. Ele. Às vezes ele dá uma piscada aqui bem fraco, tá? Mas pelo que aconteceu aqui, eu acredito que a gente vai conseguir algo. Vou tá deixando aqui em cima da mesa. Olha lá, pessoal. Não sei se vocês viram que ele deu uma piscada no verde aqui, ó. Tá? Mas pode ser que seja algum tipo de eletricidade aqui do local e não algo. Mas a gente vai estar fazendo o seguinte, tá? Eu espero que o senhor entenda um pouco sobre as coisas que eu faço. E se acontecer alguma coisa que o senhor não se sentir bem, você me fala, tá? A gente sai da casa, faz um tempo lá. Eu posso estar entrando sozinho, te deixo lá fora, tá? Sobre qualquer coisa que possa estar acontecendo aqui, certo? Então, se acusar aqui, eu quero que o senhor entenda que existe realmente algo aqui. Tá? Não estou desacreditando, a gente vai estar confirmando isso hoje aqui em tua casa, tá? Eu peço nesse momento o que há aqui nesse local. Eu peço que vós se aproxime de mim nesse momento e se comunique comigo através desse aparelho agora. Cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Olha isso, olha isso. Olha isso, o senhor vê? Tá vendo? Olha isso. Opa, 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 opa. Cara, você viu isso? A cadeira mexeu, né? Olha isso, pessoal. Olha isso, olha isso. Olha isso. Olha isso. Olha isso, pessoal. Pra vocês terem uma ideia, eu vou estar dando uma volta aqui um pouco, tá? Ele passa por essas coisas, vocês viram aí, tá? Ele passa por essas coisas, certo? Ele está me acompanhando aqui. Opa, opa. Lanterna, pessoal. Cara do céu. Calma aí. Calma aí. Agora eu fiquei totalmente no escuro aqui. Eu vou estar tirando a câmera da mão para arrumar aqui, certo? Cara, para você ver, ó. Você viu, né? É, vi mesmo. Aconteceu, né? Bom, o quarto que você disse que você não entra é aqui, correto? Correto. É daí que...
Cara, olha isso, pessoal. Olha isso, ó. O senhor pode estar abrindo aí pra mim, por favor? Olha isso, olha isso, olha isso, olha isso. Bom, peço licença aqui do local, certo? Tem uns aparelhos dele aqui, ó. Cara, essa é a boneca? Essa é a boneca? É cara, dá uma olhada aqui no aparelho, pessoal. Dá uma olhada aqui no aparelho, ó. Olha isso. Olha isso. Eu escuto a voz dela. Olha isso. Você escuta ela? Opa, opa, opa. Cara, dá uma olhada nisso aqui, pessoal. Olha isso, ó. Ele travou no vermelho. Ele travou no vermelho. Olha isso, ó. Cara, é impressionante. É impressionante, tá? Olha isso, pessoal. Eu vou estar pegando depois essa boneca, vou estar removendo aí, pedindo uma licença aqui do local. É. E a gente, eu vou estar desligando aqui o aparelho agora, certo? Bom, a gente vai estar vindo aqui pra sala agora, pessoal, tá? Opa, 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 opa. Tem coisa aí, hein? Ô, louco! Deus me livre! Bom, vamos fazer o seguinte, vamos lá. Deixa essa porta encostada, pode encostar ela. Pode encostar que a gente retorna aí. Pode? Pode, pode encostar, porque o que aconteceu aí agora? Cara, você é louco. Louco. Pra vocês verem, pessoal, o que ele passa aqui no local, certo? Eu vou fazer o seguinte, pessoal. Eu trouxe aqui. Eu trouxe uma vela, tá? Eu vou estar colocando ela aqui. Vou estar acendendo. Vou tirar aqui da mão aqui a câmera. Tá? Vou estar posicionando ela aqui. Certo? Tá? Posicionando aqui que eu vou estar acendendo essa vela aqui, pessoal, tá? Aonde eu vou estar sentando aqui com ele, tá? Então, o senhor pode estar sentando aí, eu vou sentar aqui e eu vou estar acendendo. Opa, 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 opa. Cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso.
Olha, eu falei, ó. A porta bateu e não, opa, não tem opa, nada. Opa, opa, opa. Vamos fazer o seguinte, vamos aqui pra cozinha, tá? Pessoal, eu vou pedir pra ele sentar aqui, ó. O senhor pode estar sentando aqui, tá? O senhor pode estar sentando aí. Eu vou sentar aqui desse lado aqui, certo? Aliás, eu não vou nem sentar. Pessoal, vou estar fazendo o seguinte aqui também, ó. Depois a gente vai lá pra sala, certo? Eu pedi pra ele estar sentando ali. Eu tô posicionando ali. Eu tenho uma outra vela aqui comigo, tá? Aonde? Eu vou pedir ajuda aqui pra ele. O senhor pode estar me ajudando aqui, por favor? O senhor pode estar colando essa vela aí pra mim, por favor? Eu vou pedir ajuda aqui pra ele. Acende aqui, por favor. Cola ela aqui. Fazendo um favor. Não, cola ela aqui, ó. Isso. É do jeito dele. Cada um tem um jeito, né, pessoal? Não cair na mesa pra não derreter sua mesa aí. Tem que colar melhor. Vai cair. Parece que minha lanterna tá dando umas piscadas. É isso. Eu vou apagar aqui, pessoal, pra ver como é que fica isso aqui. Tá? Está aceso aí, certo? Eu peço a comunicação de voz nesse momento. Que voz entre em contato comigo. E diga o porquê da vossa permanência aqui nesse local. E o porquê está afetando esse senhor aqui. Opa, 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 opa. Cara! Cara, dá uma olhada nisso aqui, pessoal. Dá uma olhada nisso aqui, ó. Olha isso. Olha isso, ó. Aqui na nossa frente, cara. Cara, opa, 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 opa. Eu vou estar desligando aqui, certo? Eu vou estar desligando aqui. Cara, é impressionante. É impressionante. Olha isso. Olha isso. Olha isso, ó. Eu vou fazer o seguinte, a gente vai pegar aquela boneca, tá? Pra vocês verem, pessoal, dá uma olhada nisso aqui, ó. Olha isso, como ficou aqui na nossa frente, ó. Olha isso, ó. Olha como ficou aqui na nossa frente, pessoal. Tá? Eu sei que ele passa isso aqui constante, não é verdade? O senhor passa isso aqui constante, tá? É o que ele falou. As coisas acabam caindo, certo? Cara, é impressionante, pessoal. Vou estar apagando aqui. Estou apagando nesse momento, tá? A gente vai pegar aquela boneca, tá? E a gente vai até a sala. Eu vou colocar ela na nossa frente. Eu vou colocar ela na nossa... Eu vou colocar ela na nossa frente, vamos lá. Eu peço licença aqui do local, tá, pessoal? Olha isso, ó. Olha isso. Se isso aqui é algo condutor para tudo que está acontecendo, tá? Eu peço licença aqui do local. E eu vou estar usando nesse momento. Opa, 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 opa.
Cara, ele está aqui atrás de mim, cara. O proprietário está aqui, tá? Eu vou estar pegando nesse momento. E o que há nesse local que esteja interagindo através dessa boneca, eu peço licença nesse momento para estar levando ela até a sala ali e tentando algo nesse momento. Opa, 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 opa. Cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Dá uma olhada nisso aqui, ó. Dá uma olhada nisso, ó. Olha isso. Olha isso, ó. Olha isso. Olha isso. Cara, o senhor tá vendo, ó? O senhor tá vendo isso aqui? Olha isso, pessoal. Olha isso. Olha o que aconteceu aqui, ó. Olha isso, ó. Cara, dá uma olhada nisso aqui, ó. Eu peço licença aqui, tá? Eu vou estar levando, pessoal. O senhor pode vir aqui comigo, tá? Eu vou estar levando aqui, ó. O senhor pode sentar aí em qualquer lugar aí, tá? Eu vou estar posicionando ela aqui, certo? Vou estar posicionando ela aqui. Vou ver o melhor lugar aqui. Tô tentando posicionar aqui, pessoal, onde ela fique. Tá? É que tem umas coisas dele ali, eu não quero estar... Tá? Eu vou estar acendendo aqui agora, nesse momento, essa outra vela, certo? Deixa eu mostrar que ele tá sentado aqui, ó. Está tudo bem com o senhor? Tá. Tá? Tá? Olha isso, pessoal. Dá uma olhada nisso, ó. Tá? Eu vou estar sentando aqui, pessoal, certo? Eu só tô tirando a bateria aqui do bolso aqui, ó, pra colocar aqui na outra posição, certo? Opa, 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 opa. Cara, eu escutei, mas foi bem baixo. É, ela falou, não falei que ela falava? Opa, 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 opa! Cara do céu, dá uma olhada nisso, pessoal! Cara, é impressionante, pessoal. É impressionante. Olha aí. Olha aí, ó. Cara, pessoal, é impressionante, cara. Deixa eu focar melhor aqui, ó. Tá? Deixa eu focar melhor aqui pra vocês. Tá? É impressionante o que aconteceu aqui. Que vocês... Opa. Olha isso, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso. Olha isso. Opa, opa. Tá tudo bem com o senhor? Tá tudo bem com o senhor? Nunca vi acontecer uma coisa tão forte aqui depois que o senhor veio aqui.
Olha isso, pessoal, pra vocês verem, tá? O que acontece é o seguinte, eu acabo entrando em contato aqui, sentindo alguma coisa mais maior, tá? E... Cara, que estranho. Cara, vocês estão escutando isso aí, pessoal? Escuta. Cara, o senhor tá escutando isso aí? Pô, tô escutando. Cara do céu. Vem pra cá. Vamos lá comigo. Você fica aqui do meu lado, tá? O senhor não sai do meu lado dessa vez. Não faz isso. Porque pode acontecer coisa pior, tá? E é complicado. Então fica aqui do meu lado, certo? Tá, certinho. Opa. Cara, dá uma olhada nisso. Pessoal. Cara, olha isso. Cara, vocês têm noção disso aí, ó? Eu tô apagando aqui, tô tirando. Cara, dá uma olhada nisso aqui, pessoal. E olha isso. Cara, dá uma olhada nisso aqui, ó. Vou tá erguendo aqui a cadeira, certo? Olha isso, cara. Nossa senhora. Cara, essa câmera desfocando. Olha isso, pessoal. Olha isso, cara. Olha isso, pra vocês terem uma ideia. Olha isso. Pessoal, isso eu vou estar encerrando por aqui, tá? Ainda vou passar um tempo com ele aqui, certo? Eu posso estar levando essa boneca comigo? Pode levar. Eu posso estar levando? Pode levar embora. Ele está autorizando, pessoal. A câmera está desfocando muito, tá? Eu não sei o porquê está desfocando muito essa câmera, tá? Eu estou tentando manter o máximo de claridade para vocês aqui, tá? Mas está desfocando demais, tá? Ele me deu autorização de estar resgatando. Eu vou estar levando este conduto de energia aqui, tá? Deste local, certo? E espero que as coisas venham a melhorar na casa dele. Eu vou estar passando um tempo com ele aqui, tá? Mas eu vou estar finalizando o vídeo agora. Caso aconteça algo a mais, eu volte a gravar aqui pra vocês, certo? É isso aí, pessoal. Vou estar resgatando essa boneca, passando um tempo com ele aqui agora. Se acontecer mais algo aqui, algo a mais aqui agora, nesse momento, eu volto a filmar, tá? Ou então eu volto numa próxima gravação. Muito obrigado. De nada, de joia. A câmera tá desfocando demais, pessoal. Cara, eu não tô entendendo o porquê desse desfoque, tá? É isso aí, até a próxima com mais um Memória Sobrenatural. Yeah.
da noite obscura e sombria, com as vozes soltando ouvidos. Memória sobrenatural, memória sobrenatural, memória sobrenatural, memória sobrenatural. Sobrenatural, memória sobrenatural.